Olá, olá pessoal. Olha só que interessante. Passando aqui pela Avenida na Rua Paraíso, aqui no lado da Vila Mariana. Agora estamos aqui na aclimação. E os flagrantes, né? E aqui agora nesse horário. 15h34, mas agora faz uns 3 minutos mais ou menos, não mais do que isso. Estou me colocando aqui na Avenida Armando Ferrentini. Quero chamar a atenção da Mega TV. Mega TV é um canal de publicidade, né? De televisão. Que aliás eu assisto, mas olha, pessoal, não deu tempo nem de pegar a placa. Mas eu gostaria de chamar a atenção publicamente de vocês. Uma viatura de vocês aí, da empresa Mega TV, o motorista de vocês. Eu pensei que era até uma viatura policial, pelo amor de Deus. Estou chamando a atenção publicamente. Esse motorista. Ele é um irresponsável, quase que ele atropela uma moça com uma criança. Na Avenida Armando Ferrentini, altura do número 200. Altura do número 200. Avenida Armando Ferrentini, aclimação. Esse é irresponsável motorista de vocês, não importa quem seja, da Mega TV. Vocês têm meios de saber quem é. Ele está fugindo do quê? Da polícia? Sem. Olha. O camarada estava pelo menos uns 80 quilômetros, aqui não passa de 40. Eu estou chamando a atenção publicamente da Mega TV. Eu gostaria que vocês dessem um retorno, aproveitando a nossa audiência aqui. A gente está comentando assuntos do dia a dia, do cotidiano, isso aqui faz parte também, mas é uma vergonha. Mega TV, um canal de publicitário, né, de propaganda, eu nunca vi isso. Em plena tarde de sexta-feira. O cara tá. Quer dizer, tem alguém doente dentro da viatura, alguma coisa assim? Dê sinal. Sabe? Eu ia pegar a placa, mas nem. Pela velocidade, nem deu pra pegar a placa do camarada. Poxa vida, hein? Mega TV. Por favor, vocês da direção. Esse sujeito tá dirigindo o carro. Não sei o que tá correndo, mas no mínimo aqui, pela minha experiência aqui, o cara tá parando 70. Pelo menos 70 quilômetros ele estava passando aqui nessa avenida, que é uma área onde tem muitas crianças, idosos. Se ele atropelasse alguém, mata. Vamos continuando.